Muito bonito, hein? Tu não tem um pingo de vergonha, ordinário! Tudo bem, meu amor, tudo bem. Quem é esse homem aí? É o tal de Malacara, um bandido. E tu estás bem, meu amor? Sempre pronto para te defender. Mas o que está havendo por aqui? Se posso saber. Sabe o que é, pai? Esse bandido atacou o Teixeira. Se tu tivesse namorando lá em casa, isso não acontecia. Seu Armando, eu posso explicar. Lery, vamos para casa. Mais cedo ou mais tarde, tu vais me pagar. Canalha da tua iguala, não faz ameaça! Tropeiro velho que tanta tristeza esconde o rosto na aba do chapéu. Olhos cravados no fogo do chão. Olha a fumaça subindo pro céu. Quebra de um tapa o teu chapéu na testa. Esqueça os teus 80 janeiros. Repare os campos, lá vem a boiada. Pela estrada gritando tropeiro. Tropeiro velho, não levanta os olhos. Não tem mais força, é o peso da idade. Acabrunhado a beira do fogo. Está morrendo de tanta saudade. Acabrunhado a beira do fogo. Está morrendo de tanta saudade. Tropeiro velho, sou um moço. Mas o que, que eu posso fazer? Eu já me sinto meio cansado. Mas o preço valeu o trabalho. Não sei, mas... eu acho que está na hora de tu deixares esse trabalho para o Oswaldo.
Ele é jovem e... Não adianta, mãe. O pai ainda não confia em mim. E o senhor Osório faz muito bem. Só quem não te conhece, tchê. Não é bem isso. É que eu acho que o Vitor, sendo o filho mais velho, é quem devia ficar no meu lugar. Ele só quer saber de violão e... de cantorias. Não exagera, meu velho. O meu maior sentimento é ele não querer seguir o meu trabalho. No braço do meu pinho, eu fiz a minha roça. Eu planto colho e vendo, e curto a minha poça. Eu planto muitos versos, folho fazendo bossa. Lavro a corda fina, capino a corda grossa. No braço do meu pinho, eu canto e sapateio. E a minha mão esquerda vai fazendo floreio. Se ouve a minha voz, cantando com maceio. No bojo a mão esquerda, repicando bom ponteio. Braço do meu pinho, cultivo a boa terra. Eu planto uma canção que pinta a própria guerra. Cada verso que nasce, a minha mágoa encerra. Meu pinho é uma lavoura, seu plantador não erra. No braço do meu pinho, ganhei o meu amor. Ganhei uma fortuna como compositor. Ganhei muita experiência, ganhei de trovador. Ganhei toda esta fama de gaúcho cantador. No braço do meu pinho, meus dedos corcoveia. Lavro na lua nova, planto na lua cheia. No show da plantação, as rimas incendeia. As palmas vão nascendo do povo que rodeia. No braço do meu pinho, a roça é uma fazenda. Nasceu muitas mulheres, tudo por encomenda. Nasceu uma sanfona e a nele linda prenda. E o diabo é que nasceu um pé de imposto de renda. Pois eu gosto das músicas do Mano. Ele tem cada uma tão bacana. O senhor não gosta de ouvir ele cantar? Gosto muito, minha filha. Mas gostaria muito mais se ele cantasse troqueando. Oswaldo, vê o meu horóscopo. Mas tu acredita nisso, Laurinha? Acredita, sim. E o meu, oh, dá sempre certo. Tá aí uma coisa que eu não sabia. O que é? Que o urubu tem horoscópio. Olha, cachorro velho, só me sacode a cola quando te fizer festa. Parem com essa bobagem e levem os pratos de uma vez. Sim, senhora. Tenha bondade, madame. Acho que derrubei alguma coisa. Tome, não achei graça nenhuma. Pensa, pai, pensa, mãe. Não, nada disso. Primeiro vai lavar as mãos. Paz e amor. Para com isso, Vitor. Mais uma vez. Olha, desgraçada. Da outra vez eu te mato, viu? Pare com isso, vai. Que coisa. O que eu quero dizer, meu filho, é que não sou contra a tua música. Que tu vivas cantando de pago em pago, de fandango em fandango. Eu até gosto de te ver alegre, feliz. Mas o que me entristece é sentir que não aprecias muito as vidas de campo. Ser um tropeiro como eu tenho sido, ao menos por uma tradição. Pai, eu amo esta terra tanto quanto o senhor, mas também eu amo a música que fala de nossa gente e das nossas tradições. Bem no fundo do seu coração, o senhor sabe que um dia, de repente, eu pego o seu relho,
seus arreios, suas esporas e continue o seu trabalho. Ah, antes que me esqueça, quero que amanhã de manhã tu vá na cidade fazer um rancho da semana. A Tereza sabe o que se precisa. Já estou fazendo a lista. Mano, tu não te esquece de trazer dois rolos de arame, que eu preciso consertar o alambrado. Oba! Eu quero dois pacotes de Continental e 5 quilos de erva mate da boa, hein? Bota na lista, bota na lista. Maninho, me traz um batom? De que cor? Me permite? Eu acho que o patrãozinho devia experimentar para ver qual é a cor que fica melhor. Tá bom. Vou trazer um para ela e outro para ti. Para mim? Mas eu não uso batom. É mesmo. Nem se nota a diferença. Chegar, minha gente. Aqui ninguém morde nem dá coice. Não tenha medo que a cobra é mansa e o jacaré está dormindo. E eu já vou dar início ao grande rodeio do progresso, como legítimo representante que sou dos mais avançados produtos da ciência de nossos dias. Daqui a pouco vamos realizar o casamento da cobra zeferina com o compadre jacaré. Não é, Dragadá? Mas antes, eu quero demonstrar para os senhores e senhoras as qualidades e propriedades do mais badalado produto do mundo. É o fabuloso, milagroso e inigualável Pó Pelotense. Este produto que eu estou autorizado a vender por uma bagatela a título de propaganda, não deixa o senhor ou a senhora passar vergonha. O Pó Pelotense acaba com qualquer coceira teimosa. Seja no pescoço ou no umbigo e já na primeira aplicação, liquida com o seu chulé, por mais fedorento que ele seja. Quem vai levar, quem? O senhor aí da caminhonete, não vai querer levar uma latinha a preço de propaganda? Pô, e o amigo aqui que já está se coçando há bastante tempo, hein? Epa, terminou a festa. Vamos se arrancar que a cara vem aí. Tudo bem? Se endireita aí, rapaz. E diz o que está fazendo aqui. É que eu não tinha onde me esconder e eles estavam loucos para me agarrar. Tá bem. Passa para frente. Mas afinal, o que tu andou aprontando por aí? Nada. Eles é que não vão com a minha cara. É, eu também estou de acordo com eles.
Vem cá. Eu acho que te conheço. Tu não é picareta de automóvel? Vitrola, esta é uma boa que eu não posso aguentar. Seu Teixeira, estas são as melhores que nós temos. Uhum. Companheiro, dá uma mãozinha aí, dá? Vai levando essas coisas para a caminhonete, vai. Eu acho que vai ser o maior barato. Olha, lá na fazenda não tem moleza. Mas eu não sei montar em cavalo. Em compensação, vou te arrumar um cavalo que nunca foi montado também. Vem cá, tchê. Mora muita gente aqui na fazenda? Toda a família. Ah, boa. Já estou começando a gostar. Nada do que tu tá pretendendo, mocinho. Trabalho aqui é duro, compreendeu? Me ajuda a descarregar? Uhum. Dorvalina! Anastácio! Bom dia, patrãozinho. Olha, o que é isso, patrãozinho? Buenos dias, dona. Ai, ele fala. Deixa de bobagem, Dorvalina. Esse é um amigo que chama Vitrola. Vitrola? É. Vamos descarregar. Deixe que nós fizemos isso, seu Vitrola. Ah, seu Colafina, te manda, te manda, te manda, te manda. Bom dia, pai. Já tá tudo aí, ó. Pai, o que escolheste essa beleza, hein? São lindos. Devem ter custado muito dinheiro. É, não foi barato mesmo. Mas com os arreios velhos e as minhas economias e a venda daqueles três bois meus, deu para comprar esses arreios e este violão que é uma coisa. Ah, pai, esse é o Vitrola, um amigo meu. Ele veio passar umas férias por aqui. Seja bem-vindo, moço. Obrigado, aliás. Osvaldo, toma conta da escola fina aí. E é pra já. Vamos lá, seu Vitrola. Pai. O senhor me parece preocupado. Houve alguma coisa? É. O Esperança desapareceu da Mangueira desde ontem de noite. E até agora nem rastro dele. Como desapareceu? O senhor quer dizer, fugiu? Acho que não. Porque a Mangueira estava fechada hoje de manhã. E mesmo nenhum cavalo colaria por cima. É estranho. Mas o senhor não se preocupe que eu vou encontrar o danado. Deve estar naquela veranda velha, abandonada. Sabe, os animais sempre têm de voltar para lá. Espero que tu tenhas mais sorte do que eu, meu filho. Eu já procurei por tudo. Tu sabes bem a estima que tenho por esse animal. Algum de vocês esteve na Mangueira ontem à noite? Não, ninguém esteve, patrão. Tá bem. Então vou percorrer o campo de ponta a ponta. E já. E então? Que tal o cavalo? É campeão de cancha reta mais de 15 vezes, hein? Sendo de estimação, se bueno de raia, como tu diz, deve valer uns 50 mil. Pois eu quero 20. O que der a mais fica para vocês. Combinado?
Mas claro, tchê. Esse cavalo é uma barbada. E outra coisa, Zecão. Se o velho Osório descobrir que fui eu, vai querer me matar. Vocês vão ter que vender esse cavalo bem longe daqui. Eu acho que aquele fazendeiro lá de Camaquã, que não desconfia de nós, é o homem certo. Bem lembrado, Bento. E dizem que ele paga em cima do pelego. Bueno, podem levar o cavalo, mas nada de trapaça, hein? Nada disso, rapaz. Eu já te expliquei que não é assim. Alça a perna com vontade, tchê. Agora! Seu Osório, me desculpe, mas eu estava com uma sede danada. Esteja à vontade, amigo. Não me levando a mal, o senhor que anda por estas bandas, por acaso não viu pelas estradas um cavalo tugiano? Eu já sabia do caso, seu Osório. Agora, aonde que ele está, eu não sei. O que eu sei é... O que é que o amigo sabe? É que eu não gosto de me meter em briga de família. Como de família? Seu Osório, o senhor vai me dar licença, mas eu... Espere aí. Que história é essa de família que o senhor está tentando me ocultar? Bem, seu Osório, já que o senhor insiste, mas primeiro o senhor tem que me dar a sua palavra que não vai dizer que fui eu que lhe contei. Está dada. Agora fale. Foi o seu filho, o Vitor, que vendeu o cavalo para um cara que eu nem conheço. O Vitor? O senhor tem certeza do que diz? Seu Osório, eu vi com estes olhos que a terra há de comer. Oh, Vitor. Seu Osório, não ligue. Um filho vale mais que um cavalo. É, mas às vezes um cavalo é mais fiel que um filho. Eu só quis ajudar o senhor. Mas, por favor, não diga nada para ele. Não se preocupe. Já lhe dei a minha palavra. Disse que tem que bater com os pés mais atrás. Não precisa abrir as pernas desse jeito, tio. E nem se sacudir como pata-choca. Como vai o nosso gauchão? Tá ótimo. Pra burro só falta as guampas. Ué, burro não tem guampa. Então tá completo. Puxa, mas que cara burro esse cola fina, tio. Como é, mano? Alguma notícia de Esperança? Nada ainda. Desapareceu como num passe de mágica. Até agora, o velho não se conforma. Faço ideia. Vou até lá ver se ele quer bater um papo comigo. Uai!
Nem quero ver. Nem quero ver. Não liga, bicho. Socorro! Socorro! A tarde de cavalo vertinho! Pensa, pai. Pai, não se torture. O senhor me dá mais algum tempo e eu vou encontrar o Esperança, custe o que custar. Não existem duas verdades. Por isso, só tu mesmo sabes onde está o Esperança. Sei que tu vendeste o meu cavalo para um estranho, o que agora explica a compra dos arreios e do violão. Foi que o senhor disse? O senhor está achando que fui eu que vendi o Esperança? Mas isso seria roubo, meu pai! O senhor não se lembra que eu lhe contei que aquele dinheiro foi das minhas economias? Mas quem foi que lhe disse essa calúnia? Eu dei a minha palavra que não contaria. Meu filho, eu já te perdoei. Agora, vamos esquecer o caso. Como esquecer o caso? Acha que o seu perdão, o qual eu não mereço, porque não tenho crime nenhum, poderá arrancar a mágoa que o senhor me causou? Não, meu pai. É difícil acreditar no que ouvi. É difícil também entender que o senhor duvidou do meu amor e do meu respeito que eu tenho pelo senhor. Vou embora daqui. Com o coração ferido, muito magoado. Mas desde agora, eu é que lhe perdoo, meu pai. Porque um dia, o senhor vai entender. E vai saber toda a verdade. Tá tão cheiroso. Durvalina, joga fora essa água suja. O que foi isso, tio? Eu ainda acabo matando aquela macaca. Ui, galém, eu macho barbaridade, tio. Quem é que é macaca? O espírito de sapo? Ah, mas essa é buena demais pra ficar em paz. Essa eu quero ver. Vamos lá, vitrola, não te mincha. Tire essa crioula daqui, senão eu ainda acabo fazendo uma bobagem. Ah, tu quer que me quede pra fragança? Aguenta a filha, vitrola! Toma!
Meu filho, não guarda rancor contra o teu pai. Tu sabes, acima de tudo, ele te ama. Eu não estou com rancor, mãe. Estou é magoado, mas já perdoei ele. Pois então, esquece tudo e volta a conversar com ele. Eu te peço, pelo amor que tu me tens. A senhora também acredita que fui eu? Claro que não, meu filho. Jamais pensei tal coisa de ti. Mas tu sabes, meteram essas mentiras na cabeça do teu pai. E ele, agora... Mãe. Eu te amo acima de tudo, mas não posso mais ficar aqui. A minha mágoa é muito grande. E eu não teria mais coragem de olhar para os olhos do meu pai. Por isso eu tenho que partir. Pelo amor de Deus, meu filho querido. Não vá embora. Por favor. Não me deixa. Por favor, mãezinha. Não me tire a coragem. Mãe. Esse rosário eu deixarei para a senhora rezar por mim. Porque eu sempre rezarei pela senhora. Por onde eu andar, a senhora sempre ouvirá a minha voz. As minhas canções serão sempre dedicadas ao grande amor que eu tenho pela senhora. Nunca esqueça de mim. Nunca, mãezinha. Pai, o senhor me perdoe, mas não acredito que foi humano. Ele jamais magoaria o senhor. Porque todos nós temos recebido sempre do senhor os melhores ensinamentos e os exemplos de honradez e respeito. O senhor tem certeza de que a pessoa que lhe contou é de confiança? Não tenho motivos para duvidar de um homem até que me provem o contrário. Pois eu vou lhe provar que tudo isso é mentira. O senhor não quer me dizer que lhe contou, mas eu vou descobrir. Osvaldo, eu não quero mais falar nesse assunto. Não importa quem me disse. Nada vai mudar o que aconteceu. Tá bem, pai. Mas o senhor não vai me impedir de provar que meu irmão é inocente.
O que que há, meu amor? Aconteceu alguma coisa? Tu vais viajar? Vamos sair daqui para nós poder conversar? Lá pro Rio? É. De andar pra lá e pra cá e senta aí. Já te disse que eu não posso. Eu tô todo assado. É, pode rir. O que eu não posso aceitar é essa baita sujeira do Vitor se arrancar e me deixar aqui empenhado. Ei, Pedro, então agora a coisa tá pra nós. E é pra já, Anastácio. O que vocês querem? Cadê lá? Cadê lá? Vamos lá, machão. Hoje tu vai aprender a andar a cavalo, nem que tu fique em carne viva. Calma! Calma! Vamos galopar. Agora! Ai, seu cachorro ordinário! Ordinário! Some daqui! Vamos! Some! Some! Eu te pedisse para ficar. Belle, a tua dor não é maior que a minha. Mas eu estou resolvido. Mesmo que eu fique longe de ti. Eu sinto que essa é a decisão certa. Eu não quero dividir a minha tristeza contigo, meu amor. Tu levas uma tristeza. Mas em troca, deixas uma saudade que me fará sofrer muito. Talvez um dia, não sei quando, eu venha para te buscar. Mas primeiro me dá tempo para aliviar a mágoa que arde dentro de mim. Eu juro que jamais vou te esquecer, haja o que houver, minha querida. Meu amor. Puxa, faz apenas um mês que o mano foi embora e já parece um ano. É, também até hoje não se teve notícia do Esperança. O ladrão que roubou o cavalo fez o serviço bem feito. Patrãozinho, posso dar uma ideia? É só eu me afastar e o careca já está puxando o saco. Olha aqui. Na minha terra, viu? Na minha terra, careca não tem ideia. E qual é a tua terra? Você não me leva mal? Ah, não. Até faz bem. Na minha terra, só tem macho e cabeludo. Pois na minha, além dos machos, também tem mulher. E todo mundo se dá bem. Uma, uma. Qual é a piada? Qual é a piada, pessoal, hein? Se é aquela da formiguinha, o elefante, eu já conheço. Qual é a piada?
Durvalina, por favor, me chama Oswaldo. Sim, senhor patrão. O Oswaldo me contou que fizeram um bom negócio. Muito bom. A fazenda é um pouco longe, mas valeu a pena. Meu velho, por que tu não deixa essa viagem para o Oswaldo? Esse guri ainda precisa do meu apoio. E de mais a mais, o sangue de tropeiro ainda corre nas minhas veias. Pai, o senhor mandou me chamar? Exato, meu filho. Quero que tu prepares a pionada para amanhã de manhã, às 6 horas. Temos que levar o gado... que apaga as minhas mágoas e solidão. É nele que minha alma se acalenta, em tudo que me envolve o coração. Sem ele eu não sei se viveria. Sem ele eu não teria inspiração. Querido companheiro indispensável, amigo do meu peito inseparável, amado e companheiro violão. É traço as melodias, é nele que eu componho uma canção, é nele que eu busco toda rima, fraseadas de alegria ou de emoção. Amigo, companheiro, adoro, contigo eu sorrio e também choro. Desliga esse rádio de uma vez. Ora, meu velho, tá tão bom o programa. Já não suporto ouvir mais essa voz. Mas ele canta tão bem. Ah, isso é verdade. Prefere agarrar no braço do violão do que no cabo do relho e conduzir uma boiada. A exemplo do pai. Foi Deus que lhe deu o dom de cantar. Que dom que nada. Abandonou a fazenda, o pai e a todos, sem a menor consideração. Até a ti, sem pelo menos me dar uma explicação. Pai, eu já contei o que houve. Começo a acreditar na história. Quem não tem crime, não foge. Armando. Boa noite. Não deves falar assim. Tu sabes que ela ama o Vitor. E que jamais se esquecerá dele. Isso é bobagem. O tempo é o melhor remédio. Eu já tenho os meus planos. Pode chegar que a cobra é mansa e o jacaré pediu divórcio. Não precisa prática nem habilidade. É a preço de liquidação, porque já estou de partida para outras praças, a fim de renovar o estoque. E também porque o meu negócio é outro. Não sou boi para ir atrás aonde a vaca vai. Quem vai levar? Quem vai levar? É só meter a mão na guaiaca e sacar aquela notinha legal. O cavaleiro aqui prefere pó pelotense para não ter mais chulé dentro da porta. Puxa, até aqui eles me perseguem. Depressa, pessoal, vamos arrancar que a cena está chegando.
A sua nota. Ah, sim, obrigado. Ele já se fora. O quê? Outra vez? Mas é demais! O que foi que eu vi? Toca, toca nela, toca, toca! Vamos se arrancar, que esses caras estão me perseguindo faz horas! Tu sabe que até lá na fazenda eles foram me buscar, tia? Se eu não sou ligeiro, a essa hora eu estava vendo o sol nascer quadrado. Eu só queria saber quem foi que me vedou. Melhor do que eu. O velho é duro na queda. Até agora ele cisma que foi tu que descolou o cavalo dele. É isso que ainda me magoa. Acho que nunca mais vou voltar para a fazenda. Ah, deixa isso para lá. Me diz como está a mamãe. Ainda está meio chateada, mas com saudade de ti. Tu sabe que, sinceramente, a dona Teresa é, para mim, a mãe que eu não tive. Não vai me dizer que tu é filho de proveta. Filho de quê? De laboratório, imbecil. Ei, para com esse trote que eu já estou ficando meio cabrito. E o Osvaldo, como vai? Ih, tá tropeando uma boiada que é uma barbaridade. Os bois só faltam falar com ele. Olha aí, bicho. Este é o primeiro. O quê? Este é o disco? Não, é um guarda-chuva. Claro. Está vendendo muito? As pampas. Pode chegar, que a cobra é mansa. Não é disco de arado, nem disco de embreagem. É o disco do meu amigo Teixeirinha, o maior cantor do universo. Para ser escutado, não precisa prática nem habilidade. Estou vendendo a título de propaganda diretamente da fábrica ao consumidor. Juro pelas guampas de Satanás que não estou ganhando gulilpas. Eixe, está sonhando acordado? Teixeira, eu tive uma ideia para nós descolar uma grana federal. Vamos sair que eu tenho ensaio. Pela introdução, eu já conheço a música. Peraí, tchê. Não me corta o embalo. Olha, a gente pega uns 300 discos desses. É claro, tu vai me ajudar no papo. Sócio é sócio. Olha, vamos lá naquela pracinha. E enquanto eu anuncio o disco, tu vai fazendo lá umas trolas e coisa e tal. Levo a vida em serenata, somente a cantar. Quem não me conhece tem a impressão, é que eu sou tão feliz, mas não é isso não. Se eu canto em serenata, é para não chorar. Ninguém sabe a dor que sinto dentro de mim. Ninguém sabe por que vivo tão triste assim.
tanto. Ah, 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 ah. Levo a vida inteira em nada, somente a cantar. Abafar meu pranto. Precisava ver a cara do velho Osório quando eu disse que quem tinha roubado o cavalo era o filho dele. E esse tal de filho dele, é verdade que te mandou daqui? O velho botou ele pra fora de casa sem pelego e de guaiaca vazia. Bueno, che, vamos deixar de papo e me passe a grana. Como nós combinamos, aí estão os seus 20 mil. Não foi isso? Ladrão! Agora tu vai me dizer pra quem tu vendeu Esperança? Nem que eu faça tu comer terra! Tu nunca vai saber. Desgraçada, tu pensa que meu pescoço é massa de pão, é? Oi, desse jeito eu não aguento. Aguenta, sim. Pedrão, se eu não tivesse escorregado, eu tinha demolido aquele cara só com um coice. Ai, ai, não, não, ai, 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 ai,
ladrão? Não foi, meu filho? Eu lhe disse, pai. O meu irmão jamais faria uma coisa dessas. Como é que eu fui acreditar na palavra daquele bandido, meu Deus? Agora eu entendo o quanto magoei meu filho. A minha acusação feriu demais a sua honra. Eu não mereço o seu perdão. Não fala assim, meu velho. Agora tudo está esclarecido. Mas uma coisa eu juro. Aquele canalha vai me pagar. Nem que seja a última coisa que eu faça neste mundo. Preciso te falar um assunto muito sério. Acabo de vir da casa do compadre Gumercindo e ele me disse que vê com muito gosto e até com muita satisfação o casamento entre tu e o filho dele, o Joaquinzinho. Tu sabes que eu conheço esse rapaz desde menino. Sempre foi um bom filho. É um moço trabalhador e de futuro. Embora eu aprecie a ideia, nada confirmei sem primeiro te falar. Gostaria de te ver casada com um homem de respeito e de vida sossegada. O que é que tu me dizes, minha filha? Pai, com todo o respeito que o senhor merece, eu não posso casar com ele. Como? Não posso. O senhor sabe que ama outro homem. Para quem já dei meu coração e... Ora, essa é bobagem. O Vitor não é homem de responsabilidade. E se tu queres que eu cuide da tua felicidade, não me fala mais desse boêmio, cantador e teatino. Pai, como eu estava lhe dizendo, foi para esse homem que eu entreguei o meu coração e o meu corpo. Pai, eu vou ter um filho dele. O quê? O que é que tu tá me dizendo? Carolina, tu já sabia disso? Mas aonde está a vergonha? A moral? Oh, meu Deus, meu Deus! Por que essa provação? Se ao longo da minha vida, minuto a minuto, vim semeando dignidade e respeito no seio desta família para colher agora essa desonra? Pois bem, agora escuta. O fruto dessa sem-vergonhice e que agora tens dentro de ti, tu mesma. Mas tu sozinha vais continuar assumindo toda a responsabilidade. Mas longe daqui. Bem longe daqui. Pai! Não me chame mais de pai! Não precisa se assustar, que eu sou homem de bem.
sabe que tu é uma chinoca muito bonita pra andar sozinha por aí? Hoje, aquele teu namorado não tá aqui pra te defender. Agora tu vai ser minha de qualquer jeito. Tá bem? O que é que há? Não gosta de mim? Bueno, já que não me responde, me permite ver se perdeu a língua. É só um beijinho pra começar. Se tu tocar com o dedo dessa moça, a próxima bala é na cabeça! Se tu te mexer, eu te mato. É o seu Rosário. Que susto que o senhor me deu. Eu estava só brincando com a moça. Buenas, seu Rosário. Como está o amigo? Eu não tenho amigo na sua lava. Ah, calma, calma, seu Rosário. Que isso? Parece até que eu lhe devo alguma coisa. Muito mais do que tu pensa, ordinário. Vou te ensinar como se trata o ladrão da tua marca. Não se meta no meu caminho, senão liquido vocês todos. Não te preocupa. Foi só um arranhão. Vamos embora. Mas afinal, o que é que tu andas fazendo por estas bandas tão longe de casa? Meu pai me expulsou de casa. Expulsou? É. Por quê? É porque eu... estou esperando um neto seu. Neto meu? Sim, senhor. Para onde tu estavas indo, minha filha? Não sei. Para qualquer lugar. Onde eu possa ter e criar o meu filho. Com a mesma força do amor que eu sinto pelo pai dele. Pois, minha filha, tu acertou o caminho. A mãe do meu neto não fica na rua. Vem, vamos para a minha casa. Nada há de te faltar. Além do dever, eu sinto orgulho de proteger. Porque o filho que tens dentro de ti é um filho do meu filho, a quem o destino cruel afastou de mim. Thank you.
pode entrar que a cobra é mansa e o jacaré foi para outro fandango. É como diz o velho deitado, antes nunca do que tarde. É só arrastar o pé, levantar poeira e segurar bem firme a chinoca. Estamos no velho aberto sem porteira. Cavalheiros e cavalheiras, queiram ter vontade de penetrar no salão, que já vai começar o maior fandango da paróquia. E agora, a surpresa desta noite, mais agitada do que a velha quermesse, alguém que muito amamos e que hoje se despede de nós para ir levar os seus versos e a sua voz a todos os rincões da nossa terra. É o nosso querido Teixeirinha. Eu enxiguei o meu cavalo e levei outro. Fui convidado pra uma linda jineteada. Saí do rancho, virava de meia-noite. A estrela d'alva repontava a madrugada. Cheguei na festa, o dia vinha clareando. Chegava o couro de carreta e a cavalo. Às 8 horas tinha um concurso de rédeas. Às 10:30 outro concurso de piado. Levei um zaino e um tordilho bom de rédeas. Com 2 cavalos fui com sobra de recurso. Passei do zaino os arreios pro tordilho. Já levantei com o primeiro concurso. Às 10:30 houve um concurso de piado. Passei pro zaino os arreios novamente. Soltaram um potro e o meu laço estava armado. Botei certinho nas 2 patas da frente. O potro deu a volta por cima e deu de lombo no chão. Ao meio-dia o churrasco foi um colosso. Cantei um choque pra saudar a gauchada. No entreveiro vi tanta prenda bonita. No meio delas minha antiga namorada. E à meia-tarde uma sanfona só chorava. Deu um fandango e eu já me misturei. O sanfoneiro era o Adelar Bertucci. Por ser dos bons tirei a prenda e dancei. Fandango que toca o Adelar, ninguém fica no banco sentado. Entrou a noite e o fandango se animou. Como foi lindo aquele divertimento. A minha antiga namorada estava bela. Chamou seu pai e eu marquei o casamento. Passei por lá 1 semana e me casei. Chego, fiquei do seu Antônio Massimino. Me despedi da gauchada e retornei. Eu vi no zaino e ela veio no tordilho. Me despedi da gauchada e retornei. Eu vi no zaino e ela veio no tordilho. As folhas caídas, amareladas que o vento as conduz. Sou o silêncio de uma campa fria. Sou uma flor enfeitando uma cruz. Sou a madrugada coberta de chuva. Sou a triste ave que perdeu o ninho. Sou sentimento, sou tédio, sou mágoa. Sou tudo isso, Senhor, teu carinho. Seu rosto.
sem fim. Eu tinha apenas 17 anos, falando a verdade, era meio criança. Eu discuti com o meu velho pai, ele escutou um fazedor de trança. Veio dizer que eu vendi um cavalo de estimação, meu pai ganhou de herança. O fuxiqueiro é que tinha roubado o nosso cavalo por nome Esperança. Levei na justiça, pagou a sentença, fiz minha inocência pesar na balança. Lá na fazenda eu criei um pingo branco, era potrango quando recebeu a doma. Pros carreiristas isso eu disse muitas vezes, vem meus fregueses que o dinheiro não tem goma. Do meu contrário, vi sorriso, ouvi resmungo, traga pra cancha o matumbo, joga quanto e diga soma. Meu pingo branco ensinava as escondidas, muitas corridas joguei até a camisa. No partidor eu levava de barbada, todas as vezes da chegada só dava eu na baliza. No partidor eu levava de barbada, todas as vezes. Boa tarde, seu Teixeira. Que satisfação vê-lo de volta. Da mesma forma. Tem apartamento para mim? Claro. Por favor. Um momento, minha distinta senhora. E terei imenso prazer de lhes mostrar todos os meus amigos. Posso lhes garantir, minha senhora, que é preço de fábrica. Estou vendendo a título de propaganda esse novo modelo recém-lançado no Rio de São Paulo. Veja bem, senhora. Seda pura, importada da China. Ih, que porcaria. Observem com atenção. Não precisa prática nem habilidade. É a novidade do tamanho único que serve para qualquer recheio. E desperta melhor os panchões. Epa, acabou a moleza. Me cabe. Mas que azar até aqui. Tchau e obrigado. Desprezo. Oi, cara. Onde é que tu andava? Eu ando sempre nas tuas pegadas, malandro. Calma, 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 calma,
Vô, por que você está tão triste? Eu quero que tu seja como tu era antes, levando a boiada e gritando. Eira, vô, eira, boiada. Correndo no teu cavalo. Vozinho, eu prometo que você, um tropeiro igual a ti, buscando e levando a boiada, como tu fazia. Meu filho, por favor, não fala mais. Meu coração não resiste. Tenho medo, meu anjo. De partir para a última tropeada da invernada do céu. Sem poder abraçar o meu filho. E receber dele o seu perdão pelo mal que lhe causei. Não vá nunca essa tropeada, vó. Nunca. Nunca. Eu pedi pra Deus. O pai vai voltar, vai voltar. Dona Teresa, pode estar certa de que o homem que eu amo vai voltar comigo. Vou rezar para que Deus te ajude, minha filha. O coitado do Osório parece estar morrendo minuto a minuto. Tudo vai mudar. Confie em mim. Meu negrinho do pastoreio, eu te acendo essa vela para te trazer de novo o cavalo do seu Osório e também o filho dele. Atende esse pedido dessa sua irmã de cor que tem muita fé em ti. Pode entrar. O senhor me dá licença? Mary. Mary. Minha querida. Quanta saudade de ti, meu amor. Oh, meu querido, meu coração. Eu não podia mais resistir à tua ausência. Não posso mais viver longe de ti. Vamos voltar para nossa querência. Reviver os momentos de felicidade que muitas vezes passamos juntos. Mary, querida, eu ainda não consegui tirar de dentro de mim aquela mágoa que me feriu há tantos anos. Meu amor, não há mais razão disso. O teu pai já descobriu toda a verdade. Foi aquele bandido, o Malacara. Ele que roubou o cavalo. Teu pai, há muitos anos, abandonou tudo. Vive no galpão, sem falar com ninguém. Só olhando para o fogo, cheio de remorso. E a única coisa que ele espera antes de morrer é o teu perdão. Não, meu amor. Infelizmente, ainda não posso. Gostaria muito que nada disso tivesse. E nem por isso tu voltarias.
meu filho querido. Pache, tu é a minha cara. Muito obrigado, meu amor, pelo filho que tu me deste. Já vou te avisar, querido. Ele é teimoso que nem tu. Senhor Osório Teixeira? Se o senhor me permite, gostaria de lhe falar. Muito bom dia. Me chamo Antero dos Santos e sou fazendeiro lá em Camaquã. Venho até aqui para lhe pedir muitas desculpas e me justificar de um erro que cometi involuntariamente. Fui enganar por uns larápios e acabei adquirindo um cavalo que, após muito tempo, descobri fora roubado do senhor. Como sou homem de bem, e que respeito o que não me pertence, vim lhe entregar o animal que é todo seu, de fato e de direito. Dançar nos bailes da vilinha, andar na estrada com a estrela d'alva, mostrar pra todos que acordei no tempo quando eu pensei que jamais acordava. Pra minha terra agora estou voltando, quero chegar com a lua cheia. Vento não varreu da estrada, meu rastro antigo.
antigo que eu fundei na areia. Olhar a relva coberta de orvalho, a água benta que a noite semeia. Amanhecer ouvindo a seriema cantar nos campos lá da minha aldeia. Já estou ouvindo o rumor da cachoeira, tem luz acesa lá dentro de casa. Ninguém me espera, estão contando o caso do galo preto de só uma asa. Só mais um pouco vou bater na porta, tarantantã, pronto, já bati. Abriram a porta e eu entrei sorrindo, papai, mamãe, seu filho está aqui. Meu filho! Meu filho! Mãezinha querida! Querido. Não sei como pude suportar a saudade desta santa de todas as minhas orações. Mano, vem de lá um abraço, seu malandro fugitivo! Tá chorando? Que saudade! Laurinha, minha irmãzinha querida! Patãozinho, que saudade! Vem de lá um abraço, sua macaca mais linda do mundo! Olha, o Vitrote mandou um abraço e um beijo. E o meu pai? Onde está? Teu pai, desde que soube da verdade, vive no galpão, com os olhos pregados no fogo de chão, quase sempre chorando. Parece que só espera o teu perdão para se despedir da vida. Pai, lhe peço a bênção. Não aguentava mais a vontade de lhe abraçar, papai. Eu ontem falei com Deus e disse para ele que não podia partir para a sua invernada sem antes receber o abraço do meu filho e o seu perdão. E tu sabe o que Deus me disse? Me assegurou que tu ia voltar. Que eu te entregasse ele as esporas, meu cavalo, porque eu ia continuar na estrada que eu vim até aqui, tropeando a boiada e gritando: era boi! Deus lhe falou a verdade, meu pai. Eu vim para ficar ao seu lado e continuar o seu trabalho. Meu filho, muito obrigado. Senhor, agora já estou
Meu paizinho querido. Meu filho. Sentado à beira do fogo, sentindo o peso da idade, tão triste o velho tropeiro, quase morto de saudade. 80 anos nas costas, sempre lidou com boiada, mas nunca em suas andanças deixou um boi na estrada. Agora não pode mais, seu corpo velho cansado, às vezes fica caducando, começa a gritar com o gado: Eira boi! Eira boiada! Se assusta e recobra o sentido, de novo fica calado. Este velho de 80, muito pra mim representa, ouça o meu verso rimado. Não sei por quê, mas chego a ter a impressão que o nosso pai está aqui junto com a gente. E está mesmo, Oswaldo. Está nos guiando para o rumo certo. É. Vamos depressa! Depressa que eles estão chegando aí! Ah!
a tua carreira de bandido e ladrão! Os bandidos que sobraram. Por essa recepção, eu não esperava. Agora aquele bandido vai pagar no inferno que nos fez aqui na Terra. Vitor! Hein? Vitor! Vitor! Meu amor, o que foi que houve? Eu ouvi os tiros e vim correndo. Tudo bem, meu anjo. O perigo já passou. A ovelha mais ruim que tinha nos nossos pagos já não existe mais. Ô, mano, olha só aquilo ali! Teixeira, espera por mim! Eu vou te ajudar! Alex, esse Fusca não anda mais ligeiro. Mas isso é uma vergonha pegando carona. Onde é que estão os bandidos? Onde é que estão eles? Eu também! É só tu dar a ordem na produção do tiroteio. Como é, meu amor? Está feliz agora? Estou, meu amor, por ser a mulher do mais novo tropeiro do Rio Grande. Eu tenho certeza que o velho tropeiro nos abençoa lá do céu. Onde descansa em paz e também feliz. Pra ver a tropa que passa e